sessão, passo para o processo 7 da pauta, na sessão extraordinária do Tribunal Pleno do dia 30/4/2019, o relator conselheiro interino Luiz Henrique Lima alterou seu voto oralmente para acolher a manifestação oral do Procurador-Geral de Contas Alisson Carvalho de Alencar, emitida em sessão plenária, no sentido de excluir a proposta de aplicação de multa à pregoeira e, pelos mesmos fundamentos, ao secretário executivo, bem como expedir determinação à secretária de Estado de Segurança Pública para que aprimore sua pesquisa acerca dos cumprimentos dos requisitos pelas empresas que constam como microempresa e empresa de pequeno porte, e ainda reduziu a multa a ser aplicada ao contador para 6 UPFs. O Procurador-Geral de Contas sugeriu ainda ao relator que fosse incluído no seu voto o encaminhamento de cópia dos autos à Procuradoria-Geral da União para fins de inserção da empresa máxima ambiental no Cadastro Nacional de Empresas Idôneas e Suspensas pela Administração Pública. O relator ainda não se manifestou quanto a essa sugestão. Em seguida, o conselheiro interino Isaías Lopes da Cunha solicitou vista dos autos. Os demais conselheiros presentes naquela sessão decidiram aguardar o voto vista para proferirem seus votos. Nesse processo, há um pedido de defesa oral. Informo novamente aos senhores que, apesar da proposta de alteração regimental ter sido enviada à Comissão de Atualização do Regimento Interno pela Presidência, ainda não houve alteração para vedar a defesa oral nesta etapa. Primeiramente, com a palavra, o conselheiro interino Isaías Lopes da Cunha para proferir o voto vista. Sim. Por favor. Presidente, vamos ouvir a defesa oral primeiro? Não há problema. Eu peço ao contador Ivan Jackson de Oliveira e digo que o senhor tem 15 minutos para a sua defesa. Bom dia a todos. Cumprimento ao excelentíssimo senhor presidente, aos conselheiros e conselheira, ao representante do Ministério Público de Contas. Eu não pude estar presente no último julgamento, dia 30, mas acompanhei pela TV de Contas, fiquei satisfeito pela defesa da minha colega pregoeira Celiane Silva. E eu gostaria de ratificar tudo o que ela disse naquela ocasião e ressaltar principalmente a parte que me coube à época, que foi a emissão do parecer contábil. Durante a análise dos recursos, né, que foram impetrados pela empresa WM e as contrarrazões da empresa máxima, na época a gente observou a regra de transição que enquadrava ainda a empresa máxima como optante pela condição de EPP. E após isso, teve o pedido de representação externa e, conforme foi exposto pelo conselheiro Luiz Henrique, teve a equipe técnica aqui da casa, do TCE, analisou e considerou e corroborou o parecer, dando continuidade e em procedência, né, na representação e posterior arquivamento. E conforme também explanado pelo conselheiro, somente após isso que o Ministério Público de Contas levantou novas provas, novas análises e se constatou o contrário. Bom, senhores, eu não tive presente aqui, como eu disse, mas eu vi também que houve divergências aqui também, entendimentos durante as discussões. E é justamente esse ponto que eu quero levantar, né? É questão de entendimento, divergências, né? Naquela época foi esse entendimento que a gente teve, foi corroborado pela equipe técnica dessa casa. E seria muito breve, eu só peço que os senhores considerem isso. O contrato foi executado de forma regular. Não houve má-fé, em hipótese alguma houve má-fé. E não houve prejuízo à administração pública, já que a proposta foi a mais vantajosa na época.
Eu só tinha isso a falar, agradeço a oportunidade e peço que o senhor considere as sanções impostas à minha pessoa. Muito obrigado. Obrigado. Com a palavra o conselheiro interino Isaías Lopes da Cunha. Presidente, senhores conselheiros. Preliminarmente, destaco a assertiva coerência do voto do conselheiro, do relator, conselheiro Luiz Henrique Lima, ao consignar que a empresa máxima ambiental, serviços gerais e participações, de fato, não poderia se beneficiar do tratamento diferenciado dispensado às micro e pequenas empresas, o que torna irregular a sua habilitação no certame exclusivo para essa categoria. Desse modo, coaduno com o relator no sentido de que a primeira irregularidade que versa sobre a habilitação ilegal da empresa máxima ambiental no pregão eletrônico 105 de 2017 deve ser mantida. Isso porque, no presente caso, estou comprovado nos autos que desde o exercício de 2014, a referida empresa vem ultrapassando o limite máximo de R$ 3.600.000, previsto na legislação, o que em tese acarretaria o seu desenquadramento no mês subsequente à ocorrência do excesso. No entanto, bem como destacou o voto do relator, apesar de ter ultrapassado o limite máximo, a empresa estava coberta pela exceção do parágrafo 9A do referido artigo, uma vez que o excesso não ultrapassou o montante de R$ 4.320.000. Em detrimento disso, a sua exclusão do regime deveria ter sido efetivada no exercício calendário subsequente ao da apuração, qual seja no exercício de 2015. Contudo, cabe à empresa solicitar o desenquadramento na junta comercial, de modo que, enquanto não providenciado, a junta comercial expede, sempre que solicitada, a certidão simplificada testando o porte anteriormente declarado, viabilizando, consequentemente, a participação em licitações públicas exclusivas para micro e pequenas, para microempresa e empresa de pequeno porte. E aí, senhores conselheiros, eu faço um parênteses que, ainda essas informações, elas não são interligadas. Ou seja, há uma diferenciação entre tratamento tributário diferenciado, ou seja, a empresa que muitas vezes é microempresa, ela geralmente adere a um sistema de tributação simplificada e também tem nos seus atos constitutivos essa declaração, que é empresa de pequeno porte. Ou seja, enquanto ela não efetivar essa alteração, mesmo que para fins tributários ela não esteja desenquadrada e não seja beneficiária de um regime mais simplificado, ela, podemos assim dizer, no seu, abre aspas, no seu cartório, no seu registro do comércio, vai estar assentada a declaração que é empresa de pequeno, de pequeno porte. Contudo, com relação à responsabilização do contador, o relator consignou que ele emitiu a informação técnica 01 de 2018, fazendo uma interpretação extensiva do artigo 3º, parágrafo 9º e 9A da Lei Complementar 126, de modo a beneficiar a empresa. Data venha, no caso em tela, não vislumbro razão para aplicar a sanção ao contador por três fundamentos. Primeiro, por ausência de previsão legal de parecer contábil para instruir ou subsidiar decisões dos responsáveis pelo julgamento, classificação, adjudicação e homologação dos processos licitatórios. Ou seja, o contador é uma figura ali alienígena a esse processo. Não há previsão na Lei 866 da sua atuação nesses procedimentos. Isso porque nos processos licitatórios, os agentes responsáveis por eventuais irregularidades na condução do certame são os integrantes da comissão de licitação, ou pregoeiro, parecerista jurídico, ou parecerista técnico,
autoridade competente e autoridade superior, os quais possuem atribuições específicas na lei de licitações ou em leis especiais. Segundo, porque a única informação contábil que o contador deveria fornecer à pregoeira era o montante da receita bruta anual no exercício de 2016, não cabendo a ele opinar sobre a análise da Lei Complementar 126/2006 e suas alterações, por tratar de matéria afeta às competências do parecerista jurídico. Ora, como é sabido, compete à assessoria jurídica analisar a legalidade e assistir à autoridade competente no controle da legitimidade dos atos a serem praticados ou já efetivados no processo licitatório, orientando a atuação da comissão de licitação, da pregoeira e do administrador público, com base em pronunciamento jurídico fundamentado. Apesar da emissão de parecer jurídico ser obrigatória apenas nas hipóteses de dispensa e inexigibilidade de licitação e para o exame e aprovação de minutas, de editais, contratos, acordos, convênios e outros ajustes, o mesmo pode ser solicitado sobre temas jurídicos relacionados à licitação, tanto na fase interna e externa do procedimento, como também nas fases de execução contratual. Por outro lado, compete ao parecerista técnico emitir parecer sobre matérias de ordem técnica que se relacione com o objeto da licitação ou com a sua execução, as quais, por sua natureza, exigem a opinião de profissionais técnicos e especializados. Além disso, o parecer técnico procede à elaboração do projeto básico, nos termos do artigo 6º, inciso 9º da Lei de Licitações. Com efeito, o parecer técnico visa assegurar a viabilidade do objeto e sua execução, razão pela qual deve ser emitido por um profissional cuja especialidade atenda à peculiaridade de cada licitação, tais como engenheiro civil, florestal, sanitários, entre outros. Senhores conselheiros, eu faço essa ponderação só para nós podermos vislumbrar dentro de um processo licitatório, a figura do parecer técnico, tá? Ela tem o seu delineamento, tá? Ou é para formar o processo, o projeto básico executivo, tá? Sua viabilidade, tá? Ou em outra fase de execução, tá? É analisar se realmente aquela execução está sendo de acordo com o objeto solicitado, licitado, contratado. Então, não é qualquer informação que está nos autos que devemos tratar e considerar, tá, como parecer técnico. No caso em tela, tendo em vista que o objeto da licitação visa a contratação de empresa especializada em coleta de lixo hospitalar, não vislumbro a obrigatoriedade, tampouco a pertinência de parecer técnico contábil pelo contador do órgão público. Assim, mesmo que se fizesse uma interpretação extensiva para considerar a informação técnica 01 de 2018, emitida pelo contador como parecer técnico, de que trata o artigo 38, inciso 6º da Lei de Licitações, esse suposto parecer, não versa sobre as características do objeto, tampouco sobre a sua execução. Terceiro, porque toda a documentação de habilitação da empresa constante nos autos atestavam que ela era empresa de pequeno porte, tais como certidão simplificada expedida pela junta comercial, as alterações contratuais da empresa, o Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, certidões negativas de débitos tributários, gerais, trabalhistas e a certidão de regularidade do FGTS. Esse contexto fático corrobora a sustentação oral realizada pela pregoeira, na qual deixou claro que da análise do recurso administrativo não se restringiu à informação técnica emitida pelo contador, mas também levou em consideração toda a documentação constante nos autos, inclusive a declaração da empresa, confirmando que ela se enquadrada como empresa de pequeno porte. Assim, apesar da matéria suscitada pela pregoeira ao contador não ser de alta
complexidade técnica e jurídica, a documentação constante nos autos atestavam que a empresa licitante era empresa de pequeno porte, revestindo de aparente legalidade a sua participação no certame. Tanto assim que a própria unidade de instrução deste tribunal emitiu um relatório técnico preliminar, opinando pela improcedência da representação e consequente arquivamento nos autos, por entender que no exercício de 2017 a empresa fazia jus ao regime diferenciado das empresas de pequeno porte, não havendo restrição à participação no pregão eletrônico comento. E aí, sim, senhores conselheiros, é uma questão que quem está executando um ato tem que decidir se nossa própria equipe de instrução, tá, chegou a essa conclusão, tá, como podemos exigir que muitas vezes o gestor ou o pregoeiro que está lá na ponta executando ali tenha ou execute a melhor decisão segundo a melhor doutrina e entendimento. Portanto, é notório que tanto a informação do contador quanto a decisão da pregoeira e do secretário executivo não se revestiram de erros graves, mas sim de interpretação equivocada da lei e da situação fática apresentada, razão pela qual entendo que seria de extremo rigor responsabilizá-los em virtude deste apontamento. Assim, sendo o dever do eminente relator no que tange a responsabilização do contador e afasto a multa aplicada. Com relação à segunda irregularidade, relativa à participação no pregão eletrônico, 105/2017, quando legalmente impedida pela lei, observe que o relator enfrentou a questão central que envolve a caracterização de fraude à licitação diante da participação indevida em licitações exclusivas para empresas de pequeno porte, fundamentando suas decisões de decidir em entendimentos jurisprudenciais do TCU que elucidam e afastam qualquer dúvida sobre o assunto. Nesse sentido, coaduno com a manutenção da irregularidade e a sanção de declaração de idoneidade imputada à empresa. Contudo, entendo que o período de duração da referida sanção deve ser reduzida de 2 para 1 ano, pelos seguintes motivos: que a declaração de idoneidade é a sanção mais rigorosa a ser imputada à pessoa jurídica de direito privado, tendo em vista que a impede a empresa de contratar com a administração pública pelo período delimitado ou enquanto durarem os motivos da declaração. Sobre o assunto, o Poder Judiciário tem entendimento consolidado no sentido de que a aplicação da penalidade da suspensão temporária de participar em licitações e impedimentos de contratar com a administração pública deve observar os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, como se depreende dos julgados abaixo colecionados. Também nesse aspecto, o TCU, em idêntico caso analisado ao dos autos, aplicou a sanção de idoneidade à empresa pelo período de apenas 1 ano, como podemos observar em duas jurisprudências. Além disso, o TCU, em caso semelhante, também tem aplicado inabilitação à empresa para participar de licitação pelo período de apenas 6 meses. Também colaciono a jurisprudência aqui do TCU. No caso em tela, embora se trate de vício significativo que possibilitou o exercício indevido do benefício previsto na Lei Complementar 126/2006, não se pode concluir que houve prejuízo ou dano ao erário. Além disso, o contrato 05/2018, celebrado entre a Secretaria de Segurança Pública e a Empresa Máxima Ambiental, Serviços Gerais e Participações, já foi encerrado e não há nos autos indícios de falha na prestação do serviço. Outro sim, verifica que a empresa foi desenquadrada do porte de empresa de pequeno porte em 19/3/2018. Desse modo, em observância ao princípio da razoabilidade e da proporcionalidade, entendo que a sanção de decretação de inidoneidade da referida empresa para participar de licitações deve ser reduzida para o período de 1 ano. Posto isso, acolho em parte o parecer ministerial, eu voto do relator
E voto no sentido de conhecer e julgar procedente a representação de natureza externa, excluir a multa de 6 UPF aplicada ao contador, senhor Ivan Jacques de Oliveira Paiva, decretar a inidoneidade da empresa máxima ambiental de serviços gerais e participações limitada pelo período de 1 ano para participar de licitações promovidas pela administração pública estadual e municipal nos termos da legislação aqui exposta. Por fim, destaco que coaduno com a íntegra com as demais medidas constante no voto do relator. É como eu voto, senhor presidente. Reabro a discussão. Tema encerrada a discussão em votação. Indago o relator, conselheiro interino Luiz Henrique Lima, se acolhe o voto vista, excluindo a multa ao contador e reduzindo o período da decretação de inidoneidade da empresa para 1 ano. Bem como se acolhe a sugestão do Ministério Público de Contas quanto a encaminhamento de cópia dos autos à Procuradoria-Geral da União. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, senhor procurador do Ministério Público de Contas, primeiramente eu acolho a sugestão do órgão ministerial relativa à Procuradoria da União. Com relação ao voto vista do eminente conselheiro Isaías Lopes da Cunha, ele apresenta duas divergências em relação ao meu posicionamento na sessão anterior. Primeiro, a exclusão da multa ao contador, que apresentou hoje a sua sustentação oral. Eu vou acompanhar o revisor nesse aspecto, embora divergindo da amplitude das suas razões, porque nós ouvimos a pregoeira na sustentação oral. Ela recorreu ao contador para fundamentar a sua decisão quando a outra empresa apresentou recurso. Então, foi aquilo que o conselheiro Isaías denominou erro de interpretação que conduziu a pregoeira a manter indevidamente a habilitação da empresa máxima. Então, foi um erro grave. Não há má fé, considerar que a responsabilidade maior foi da empresa máxima, eu acato a manifestação do revisor no sentido de exclusão da penalidade aplicada ao contador. Mas exatamente pelo mesmo motivo, eu não posso acompanhá-lo na redução da sanção aplicada à empresa. Nós estamos diante de uma fraude comprovada à licitação e uma fraude, conselheiro Guilherme Maluf, que não foi pontual, não foi neste pregão. Vem desde 2015. Desde 2015, 2016, 2017, assim por diante, esta empresa vem sistematicamente se apresentando como empresa de pequeno porte, se habilitando indevidamente e, com isso, vencendo muitos certames dos quais não poderia sequer participar. A conselheira Jaqueline Jacobsen
há cerca de uns 4 ou 5 anos atrás, produziu um belíssimo estudo publicado por este tribunal acerca da Lei Complementar 123. E eu recordo que o conselheiro Luiz Carlos Pereira fez um trabalho muito importante junto ao SEBRAE de Mato Grosso, percorrendo vários municípios e, juntamente com o professor Jair Santana, apresentando, em nome do Tribunal de Contas, como o Tribunal de Contas valoriza a lei de proteção à microempresa e empresa de pequeno porte. Senhor Moisés, por que o legislador brasileiro resolveu prestigiar a microempresa e empresa de pequeno porte? Exatamente porque elas são as responsáveis pela maior geração de empregos nesse país, pelo dinamismo da nossa atividade econômica. E por isso, na nossa legislação de contratações públicas, elas recebem um tratamento privilegiado. E aí vem uma empresa que não se qualifica nesta condição, ludibria a junta comercial, não cumpre com as suas obrigações e vai vencendo certame atrás de certame em prefeitura e aqui, no caso, na Secretaria de Estado de Segurança. Então, isso é uma fraude. O que nos compete enquanto tribunal é declarar a inidoneidade, mas encaminhar também ao Ministério Público para o devido ajuizamento de ação penal, que eu espero que ocorra. Porque isso é crime tipificado. De maneira que, sem me estender azia, eu não acato esta parte do voto vista e mantenho o meu posicionamento no sentido de que a inidoneidade seja pelo período de 2 anos, considerando, inclusive, que existem alguns contratos em andamento. Então, essa empresa não vai fechar as portas por causa disso, porque ela tem vários contratos por aí em execução. E a inidoneidade não vai afetar esses contratos. Mas é uma punição que é merecida e tem que ser utilizada por este tribunal exatamente para dissuadir a reincidência desses fatos por esta empresa e por outras que estejam eventualmente atuando em desrespeito ao estatuto da microempresa e da empresa de pequeno porte. Então, é como voto, senhor presidente. Há 2 votos divergentes, apenas com relação à inidoneidade do período da empresa, entre o conselheiro Isaías Lopes da Cunha e o conselheiro Luiz Henrique Lima. Passo a acolher os votos dos conselheiros. Com a palavra, o conselheiro Guilherme Maluf. Eu acompanho o conselheiro Isaías no voto vista. Conselheiro João Batista. Senhor presidente, eu acompanho o conselheiro Luiz Henrique, porque eu entendo que, primeiramente, na questão da multa ao contador, eu já tive empresa e conheço razoavelmente serviço de contabilidade. O contador, ele tem que ser um sabedor das leis relativas à sua atividade, profundo conhecedor. Então, acompanha, Luiz Henrique. Acompanho na questão da multa e também na questão da inidoneidade por um período de 2 anos, né? No voto, Vossa Excelência. O conselheiro retirou a multa, mas o seu voto está com o conselheiro.
Não retirei a multa. Eu entendo pela aplicação da multa. Vossa Excelência acompanhou o conselheiro Isaías para retirar. Eu entendo pela manutenção da multa. É, só uma dúvida, não, conselheiro, mas Henrique, voto... de 8 ou 6 UPFs a multa? Tá bom. Porque estava 8 no voto que está no sistema, mas acho que Vossa Excelência baixou para 8. No, no voto oral foi reduzido para 6. Reduzido para 6. Por 6. Eu voto por 6. Conselheiro Maluf já votou. Conselheiro Jaqueline, como vota? Eu acompanho o conselheiro Luiz Henrique. Conselheiro Moisés Marcel, como vota? Acompanho o conselheiro Isaías. Eu acompanho o voto do conselheiro Isaías Lopes da Cunha. Por maioria, a tese do conselheiro Isaías. Processo 21.172/9/2018. Relator conselheiro Luiz Henrique Lima, interino. Processo 21.172/9/2018, revisor Isaías Lopes da Cunha. Acordo 225/2019, Secretaria de Estado de Segurança Pública. Representação de natureza externa acerca de irregularidades no pregão eletrônico número 105/2017. Julgamento pela procedência. Decretação de inidoneidade da empresa pelo período de um ano. Determinações da atual gestão, encaminhamento de cópia dos autos ao Ministério Público Estadual e à Procuradoria-Geral da União. Publique-se.